A direção do Pato Futsal convocou uma entrevista coletiva na tarde da quarta-feira. O assunto foi a contratação do goleiro Thiago, bicampeão do mundo pela seleção brasileira de futsal e com passagem por várias equipes do futsal brasileiro. Temos muito, muito em jogo ainda esse ano, né? E o Thiago, tenho certeza, vai agregar bastante. Mas principalmente a vinda do Thiago nos possibilita a ver um cenário bastante diferente para a próxima temporada, né? E até mesmo essa, né, Eliseu e Paraguai, para que a gente realmente comece a pensar em títulos, né? E mostrar que o Pato continua vivo e continua forte. O jogador vem por um contrato de 2 meses, podendo ser renovado para a temporada de 2021. O futuro do Pato Futsal também foi abordado. Eliseu Bertelli, membro do comitê gestor, apresentou as dificuldades financeiras do time em função da pandemia. Porém, o Pato está equilibrando as finanças e organiza algumas ações para arrecadar recursos neste final de ano e cumprir as obrigações com credores. Está sendo um momento difícil para todos, né? Uma recessão para o país, para o mundo, enfim. E isso afetou também as empresas aqui de Pato Branco, as pessoas, enfim, e refletiu diretamente no projeto, né, do Pato Futsal. Então, nesse aspecto, nesse sentido, desse desequilíbrio de receita e despesa, ele se dá em virtude também dessa baixa nos nossos patrocínios que vimos arrecadando até então. A situação do clube nesse aspecto financeiro, evidentemente que, por isso que eu relatei, dá para imaginar que não é das melhores, mas que nós temos sim uma busca por soluções para sanar esses problemas, para resolver esses problemas, mas esse pessoal não abandonou o clube, continua ajudando, tá? Dentro das suas possibilidades. A direção avalia ainda a possibilidade de contratar mais alguns reforços, porém o tempo máximo será de 9 de novembro, quando termina o prazo para inscrever novos atletas. O goleiro Thiago, novo reforço da equipe, deverá ser apresentado ainda esta semana.